Se você tem valores para receber com Hot Milhas no momento e no futuro com Max Milhas, ou seja, estamos falando aí de venda de milhas, existe uma forma que você pode ter auxílio gratuitamente, tá? Que é utilizando aí a Associação Brasileira dos Programas de Pontos, né? Que foi divulgado aí anteriormente, tá? Por um grande player do, do, do meio, né? Das milhas, que é o Norton, tá? Eu já fiz alguns vídeos aqui no canal e agora, tá? Que tá mais claro, né? O papel deles, pra mim, pelo menos, né? Apesar do que eu vi, eu posso fazer esse vídeo aqui para auxiliar, principalmente quem ainda não é associado, tá? Principalmente quem ainda não é associado deles. Gente, primeira coisa que a gente tem que entender é o seguinte, né? Como nós estamos falando da recuperação judicial, eu vou mostrar o site aqui da ABPF para vocês. Nós temos que lembrar, nós temos que compreender que uh, não existe uma associação que cuide dos programas, tá? Eles são, acredito, que a primeira, ou pelo menos a mais forte neste momento. E o que eles estão fazendo é auxiliando no envio da documentação para quem tem valores para receber em relação a milhas, um, 2, três, não entra aqui, nem Max por enquanto, tá? Porque não tem a lista, né? Pra, não dá para incluir os dados ainda na Max. E com isso eles conseguem como se fosse te representar, eles fazem esse envio para você, não sei de detalhes, tá? E eu recebi um último e-mail que eu quero mostrar para vocês, inclusive a lista, tá, que está no site deles. Então olha só, gente. Deixa eu pegar o e-mail aqui. O e-mail diz o seguinte, ó. O último e-mail deles, ó, mais uma vez, há duas informações de extrema importância nesse comunicado. Informação 1, status habilitação dos associados, tá? Então se você não é associado, você tem que se associar. Está disponível no site. No site deles, a gente consegue ó, visualizar uma lista, tá? Aqui tem o site. Eu vou ver se eu consigo entrar por aqui, ó. senão eu entro ali para vocês. Lista de associados para habilitação. Ó, aqui no site, atualizado dia 6 do 6, tá? Ó, até vou separar aqui para vocês. Ó. Você consegue clicar... E vai abrir a lista dos associados. Marrone, o meu nome não está aí. Você é associado e fez o que tinha que fazer? Se não, não vai estar tá mesmo, tá? Então, aqui você vai ver a abreviação, valores e tal. Ó, todas as situações aqui, tá? Então, eles estão fazendo esse papel. Vamos voltar para o e-mail aqui, que é o que nos interessa. Espera aí. Deixa eu achar. Beleza. Então, olha só. Tá, está disponível no site, esse link eu vou deixar, o link, na verdade, da associação aqui embaixo, né? Se você é associado, recebeu no e-mail, a lista dos associados que enviaram a documentação para que possa ser feita a habilitação, tá? A primeira versão foi liberada em 25 de abril. Reforçamos mais uma vez que não é garantia que você irá receber. O que você precisa precisa fazer agora? Se você já conferiu o seu nome das contas que administra os valores, está tudo ok, você não precisa fazer nada. Se o teu nome está na lista. Com tudo ok, você não precisa fazer nada. Se você não conferiu da primeira vez ou conferiu e tinha alguma inconsistência, mas já foi corrigida, Marrone, tá tudo certinho. Você não precisa fazer nada. Caso você encontre alguma divergência nesta lista do site deles e ainda esteja errado, você precisa mandar um e-mail para eles, tá? Com esse assunto aqui, ó. Não está batendo. Ó, não entre em contato se tiver tudo certo, nem para tirar dúvida. Gente, eu recebo um caminhão de e-mail. Agora, imagina os caras, tá? Não, não precisa perguntar algo que foi respondido nesse e-mail, tá, gente? Senão eles não vão dar conta de ajudar quem realmente precisa, tá? Então, o que, que a gente precisa entender? Ó? Tem mais uma informação aqui. Ó. Ainda não houve a publicação do edital de credores, ou seja, não tem prazo ainda, tá? Marrone, quanto tempo eu tenho para fazer? Não tem prazo, pode ir fazendo. Quando for publicado, eles vão comunicar, eu também vou comunicar aqui no canal, tá? E aí aqui eles mandaram e-mail no dia 10, né, no dia 9, eles fizeram aqui, ó, houve uma atualização importante no site, onde inseriram a lista atualizada de credores. Essa lista ainda não foi disponibilizada pelo juízo. A partir da publicação, abrirá prazo, tá? Então, para vocês que não são associados, mas querem algum tipo de auxílio, você entra no site, ó, da ABPPF, tá? Aqui ó, tem exatamente o que eles fazem. Vocês podem dar uma olhada aqui ó. E temos aqui também ó, como se associar ó, a se e a associação tá de forma muito simples. Ó, você consegue entrar aqui, colocar os teus dados, e a partir disso eles podem te ajudar com esse processo. O que é o ajudar? O ajudar é eles te auxiliarem com, com a inclusão de algum documento, né? Você manda para lá, eles fazem para você e ir te atualizando, tá? Lembrando que. Não existe uma garantia do que a gente vai receber, mas né, se a empresa está de pé, é porque ela ainda está seguindo o plano e seguindo o plano, a próxima fase agora eles apresentarem um plano de pagamento, tá? Aproveitando também, se você ficar com alguma dúvida em relação ao que eu mostrei aqui, vai lá no Instagram, Rodrigo Marrone Oficial, me segue lá, que é mais fácil eu te responder. Deixa eu ver se eu tenho alguma mensagem aqui, não. Mas diariamente eu respondo uma... Galera, tá? Tem alguma dúvida do que eu falei que não está claro? Ou você comenta aqui, mas eu demoro um pouquinho mais para receber. Ou você vai no Instagram, já me segue e manda lá, tá? Como ainda tem várias etapas em relação ao HotMilhas, Max, máximo dois, três, já segue o meu canal que sendo atualização eu vou passar para vocês. Então a ABPPF, a função dela é auxiliar as pessoas que são afiliadas a ela. Então você precisa se afiliar para que eles possam te auxiliar na inclusão, né? Caso tenha alguma informação errada e eles fazem a inclusão, você consulta na lista. Se ainda estiver errado, você faz contato novamente para que eles possam te auxiliar, tá? Seja para mandar algum comprovante ou explicar que alguma coisa não ficou correta, tá? Não tem cobrança nenhuma. A função realmente é ajudar quem é afiliado, né? Quem é associado em relação a programas de pontos e milhas. Marrone, meu caso é um, dois, três? Não. Comprei uma passagem na Max? Não. Comprei um hotel na Max. Não, estamos falando de Milhas, tá? Então, por enquanto é Hot Milhas e assim que sair né, a, a lista da Max, com certeza eles vão auxiliar. Mas se você tem uh, valores presos na Max, eu diria para você já fazer o teu processo aí e se associar a eles que eles vão auxiliar também. Tá bom? Conta com a gente. Lembrando que aqui na descrição vai ter para vocês o link da ABPPF para vocês se filiarem lá. Tá bom? Conta com a gente. Um abraço. Valeu.